Maravilha. Então... Logo, eu sou maravilhoso, né? Se eu sou de maravilha, eu sou maravilhoso. Fundador, como é que surgiu essa ideia de fazer bananeira? E a ideia foi do Lauro. A gente foi colegas, a gente se conheceu na faculdade, na Belas Artes. Então a gente ficou muito parceiro, assim, de fazer muitos trabalhos, né? Acho que a gente acabou se conhecendo através da Big Band da Belas Artes, né? Por causa dessa estrutura dos sopros, né? Inclusive o Aldrin também. Dos que estão hoje, tinha eu, o Lucas e o Lauro, né? Da formação. O começo da banda foi um pouco confuso, assim. A gente só se reuniu para fazer um som. E a partir do momento que a Priscila entrou com a gente, com a questão da produção, que daí que a gente começou a ganhar uma forma de conseguir trabalhar com editais e começar a levar o nosso trabalho para frente, né? Porque muitas vezes a gente não consegue administrar, digamos assim, a vida de músico com a questão burocrática, né? Então, a partir do momento que a Priscila veio com a gente, começou a fluir mais essa questão de virar uma banda com muitos shows, viagens, turnês, e agora também agraciado com esse primeiro álbum, né? Sobre a minha música, então, eu não sou um cara que compõe um monte de coisa, mas assim, foi uma coisa que surgiu muito espontânea. Assim, eu peguei uma manhã, fiquei brincando no violão e no contrabaixo e foi surgindo. Então fui pesquisando o ritmo, cheguei num ritmo que é tipo uma lambada, né, basicamente. E eu coloquei o ritmo para escutar e dali foi surgindo umas coisas na minha cabeça, que eu fui colocando nos instrumentos e depois eu fui gravando em casa, instrumento por instrumento, né? Bom, eu sou um cara que gosto bastante de estar em estúdio gravando, acho é uma parte do nosso trabalho que eu gosto muito, de estar ali prestando atenção e vamos mudar aqui, vamos fazer isso, né? Claro, a gente sabe que estar em estúdio é muito cansativo, né? Porque a gente vem cedo, 9 horas da manhã, sai 7 da noite e a gente acaba o dia esgotado, assim, né? Mas a gente sabe que é por uma boa causa, né? Porque é o nosso trabalho, é a nossa ideia, né, que tá aí. Curto muito, estou curtindo muito a vibe, porque é muito bom estar gravando com os amigos, né? Principalmente isso, assim, né? E tem momentos tensos, tem momentos descontraídos, né? Vai alternando, assim. Fazendo a referência do técnico ali, mano. Senão ele se perde, cara. A gente tem o Lemos, o Marcão, né? Paulo do estúdio, que também das gravações, na técnica. É importante porque, principalmente gravando instrumentos de sopros, né? Os metais, eles têm algumas... Pode estar suscetível a alguma falha, alguma coisa de afinação, articulação, sync, né? De estar tocando todo mundo junto. E a gente estando lá dentro, a gente não tem essa percepção, né? Então é muito importante ter essas pessoas ali, né? Na técnica, ouvindo a gente. Porque é uma relação totalmente diferente, né? Às vezes pra gente uma coisa tá ruim, pra eles tá bom. Então a nossa visão desde o início é a gente tentar trazer essa energia que a gente tem nos shows ao vivo pro nosso CD. Pra que as pessoas possam ligar a música em casa e se divertir. Tá num churrasco, liga a bananeira e é curtição. A gente conseguiu também trazer uma música mais tranquilinha, né? Egípcia, que dá uma vibe legal de minimalismo, assim. Eu gosto muito dessa egípcia porque tem um solinho do sax ali que é bem, bem melodioso, assim, né? Eu acho que se você tá um pouco desanimado, cansado da vida, se tiver feliz, daí mais ainda, né? Daí ouve pra continuar feliz, né?